Monte Castelo Esportes de hoje chega destacando a vigésima Copa Alto dos Poções. Também o treinamento, mas de que isso? A avaliação que está sendo realizada lá no Monumental do São Francisco com atletas de Januária e região. Ainda falaremos também é, da primeira da primeira Copa Nova Vila de Futebol Society vale dizer que já está na sua fase semifinal e é claro vamos falar um pouco mais sobre as oitavas jogos de volta da quinta Copa Regional de Futebol de Campo a partir de agora no Ar Monte Castelo Esportes Alfa zero. Bolívar de bem zero. Aqui pra nós. O melhor desporto está na vale. o Júlio. Júlio. Lá vem o Brasileiro. o Gilberto, Gilson, Gilson Brito, Camisa número 11 da Costa. Como um é... jogado. Em 20 minutos a primeira fase está aberto. Carcabo agora no Vilinha E a friki com uma, uma linha não tem nada do... Essa então a abertura do nosso Monte Castelo Esportes. Agradecendo ao Bom Deus por ter né, dado inspiração a todos nós para que pudéssemos fazer o levantamento, a coleta das informações para agora tocar de prima para você, amigo do esporte. Agradecendo, claro, e pedindo, é claro, ao Bom Deus por dar inspiração a nossa equipe a partir de agora para fazermos é, este programa. Já lhe convidando para estar conosco amanhã cedo sexta-feira às seis da manhã na hora, para acompanhar mais uma transmissão ao vivo da Santa Missa diretamente da Catedral Nossa Senhora das Dores. Missa essa que será celebrada pelo padre André Luiz. No esporte destaque é para a avaliação que está sendo realizada lá no estádio monumental do São Francisco e olha que está sendo realizado é, desde bem cedo, desde a parte é, da manhã. Dentre outros é, presentes, está aí o Célio, o professor Wagner e também o Edmar, que é o Birusca da CWE, que compõe a empresa, né, que está sendo, vamos dizer, fazendo-se o Avan Premier hoje, vamos dizer, sua inauguração hoje é o primeiro evento esportivo que ela está promovendo, e que é. Essa seletiva com a presença de representantes do Atlético Goianiense. O Max é o que está aqui comandando essa equipe de avaliação. Desde cedo que ele já está presente lá no estádio acompanhando os fundamentos que estão sendo realizados. Você que tem atleta, tem filho, atleta, que queira ainda participar dessa avaliação e que não fez a inscrição, ainda está a tempo. Hoje. Amanhã, você chegando meia hora antes da avaliação, pode fazer a inscrição, paga 20 reais e seu filho, seu, né, seu parente, seu amigo, seu atleta de sua escolinha será devidamente é, avaliado. Na, no sábado, na parte da manhã, vai haver uma, um jogo entre uma seletiva é, feita pelos avaliadores desses jogadores que estão sendo observados agora contra o Ateneu. E à tarde será feita, será disputado duas partidas, Sub-15 e Sub-17. Atletas que, já, que foram avaliados lá também, com outros que já estão sendo é, trabalhados pelo Célio, né, trabalhado aqui, lá em Pedras, lá em Itacanambi, também, em outras comunidades, que irão formar duas equipes, Sub-15 e Sub-17, juntamente com aqueles avaliados entre hoje e amanhã, para jogar contra. O clube o Atlético Goianiense Nessas duas categorias Que eu é, já disse Aqui, tá combinado? Então fica assim, também vale lembrar Que a partir Da semana que vem, já lá no seu Centro de treinamento, ali na Arena Society, na Avenida Leão 13 Começo ali da Leão 13 O treinador Célio e sua equipe Junto com o Birosco, junto também com o Wagner, estarão já recebendo os atletas para aí sim o, iniciar o trabalho efetivo permanente é, da escolinha. Para você participar é, da escolinha se si, continuamente sendo preparado para as avaliações e também para a composição do time que irá representar é, a CWE, você contribui com R$ 60,00 mensalmente, tá bom? Procura o Célio e também o. Companheiro Wagner, também o Edmar, que é o Birosca, para poder fazer a sua inscrição, tá bom? É, o, e você tem oportunidade, né, agora à tarde, também acompanhar é, esse treinamento, amanhã pela manhã, amanhã à tarde. Já tinha uma quantidade, né, sem par de atletas é, pela manhã, nesse começo de tarde, também sendo avaliados. É, e já né, um já sendo avaliado, outra expectativa, mais de 100 atletas, com certeza, atletas de Januária e das cidades é, vizinhas. Valeu! Quem podia, puder estar tá presente lá, bom. É um incentivo, é um recomeço é, do esporte januarense em termos de futebol nas categorias de base, é, pegando ali é, do sub-10 até o sub-17 para poder. Né, mobilizar novamente é, os atletas e também os dirigentes Deixando um abraço para Leonardo Mesquita, para Cláudio Guedes que estão acompanhando Essa edição do nosso Monte Castelo e os Potes, aqui na Web TV Correio do Vale do São Francisco Quero destacar também ainda a Quinta Copa Tabua Lembrando que haverá neste final de semana mais uma rodada. Lá é futebol de Society, lá no Dani Elzão. No sábado, 16h30, Olaria versus Mercadão do Produtor. E no domingo, dois jogos, 9 horas, Gambeleira versus é, Barcelona. E às 10h15, Letrados enfrenta o Remanso. Já na primeira Copa Nova Vila de Futebol Society, teremos já. As semifinais sendo realizadas no sábado, também conhecido é, como Depois de Amanhã, e no domingo, a grande final, dia 17 de julho. As grandes finais, né? No masculino e no feminino. Vamos lá, então, no sábado, dia 9, 16 horas: Coleguinha versus Dama da Bola. Isso no feminino, 16 horas, às 17 masculino Bragantino enfrentando o Estrela Azul. Na domingueira também dois jogos, 9 da manhã, Feminino Universitário versus Nova Vila. E às 10h15, no masculino, teremos o Colorado pegando também o Nova Vila. Jogos né, lá na comunidade, né? Nova Vila, ali pertinho, ali, né? Da comunidade do meu amigo. Edson Ortiz Nova Dessa e região, tá bom? Destacando agora então a primeira Copa Nova Vila de Futebol Society. Já o regional também conta com rodada significativa e importante nesse final de semana. Jogos no sábado e domingo, porque são os jogos de volta é, da Copa. Olha, são sete jogos no sábado, um no domingo. O jogo número 1 um é São Romão Futebol Clube contra a Seleção de Lonta no estádio esportivo Dibi em São Romão. O outro jogo, o segundo, Novo Milênio contra São João das Missões no estádio João Rebelo. No jogo 3, Ubaí versus Seleção de Verdelândia no estádio Manuel Farias em Ubaí. O jogo 4, a Associação Desportiva Jaíba enfrenta o Icaraí de Minas no estádio dos Veteranos lá em Jaíba. Ainda no sábado, no Estádio Municipal Mário Barbosa, em Manga, seleção de Manga enfrenta a seleção de São Francisco. No Estádio Municipal Levi José dos Santos, em Bocaiuva, o Estrelinha Futebol Clube pega a Associação Desportiva Independente. Em Janaúba, Estádio Municipal Gentil Lima, 15 de março, enfrenta a seleção IBAIS, também no dia 9. O único jogo do dia 10, 15 horas no estádio João Rebelo, em Montes Claros, o Alternativa, enfrentando a seleção de Montalvânia. É a rodada também aí do da Quinta Copa Regional. Tá bom? Agradecendo você pela audiência, pelo apoio. Essa foi a edição especialíssima, né, com imagens. Do campo do Estádio Municipal, trazendo o, as avaliações que são sendo feitas com os atletas de Januária e toda a região. Então, fica mais uma vez aí o registro é, da realização é, desse treinamento lá no campo, no Estádio Municipal. Volto a fazer o convite, né, ou vai até às 18 horas, amanhã começa também às 8. É, vai o dia inteiro e nas, do, do, nas, do sábado que é isso rapaz, do sábado três jogos, manhã um jogo de uma das seleções contra o time do Ateneu e depois às 15 e às 17 horas dois jogos sub-15 e sub-17 é, contra o Atlético Goianiense também é nessa categoria registro que o Guilherme que é atleta de Januária que joga nas divisões de base do Atlético Goianiense, já está aqui em januário e vai atuar no próximo sábado. Amanhã nós vamos gerar mais imagens ao vivo lá no Estado Municipal, trazendo mais informações sobre essa avaliação e mais informações sobre o desporto januarense. Agradecendo você de antemão, à audiência, o bom Deus por ter inspirado toda a nossa equipe, chamando para estar conosco amanhã também. A partir das 6 horas da manhã, direto lá da Catedral Nossa Senhora das Dores, com a transmissão ao vivo da Santa Missa. Ok? Um abraço, foi um prazer estar contigo. Boa sorte, fique com Deus.